Eu disse para vocês que no final de semana, conversando, eu fiquei super preocupada com o que está acontecendo, principalmente aqui no Brasil, porque a gente tem dados, né? E aí a gente falou no comecinho do programa, eu contei para vocês desse aumento aí no índice de suicídio infantil, mas a gente tem um aumento muito significativo no índice da depressão, e não em crianças apenas, adolescentes, adultos, mas segundo dados divulgados pelo IBGE, em 2021, o número de brasileiros com mais de 60 anos ultrapassou os 28 milhões. E o número de idosos, ou seja, a partir dos 60 anos, com depressão, também aumentou e não foi pouco. O fato é que o envelhecimento é uma fase do ciclo da vida que provavelmente todos, eu espero que todos passem, né? Que a gente vai envelhecer, isso é ótimo. Mas a gente precisa de muito cuidado, de muita atenção. A produção preparou um VT, a gente vai conferir agora e já já a gente conversa mais sobre esse assunto. Envelhecer. Uma fase do ciclo da vida pela qual, provavelmente, todos nós iremos passar um dia. Por isso, é importante pensarmos em como queremos envelhecer e nos males que mais acometem os idosos. A depressão é uma das doenças mentais que mais atinge pessoas com mais de 60 anos. A prevalência da doença e como ela se manifesta pode variar de acordo com a situação vivida pelo idoso. E, por causa da idade, podem existir algumas complicações a mais. Vamos entender mais sobre este assunto? Vamos lá, entender para a gente ter subterfúgio para colocar as coisas em prática, né? Para cuidar. Na semana passada, eu até postei um videozinho, estava na academia fazendo ginástica, as pessoas relacionam ainda muito o exercício físico a um físico bonito, a um corpo forte, né? Claro, tem esse lado, e esse lado é importante também no envelhecimento, e principalmente para nós mulheres que perdemos muita massa magra, ou seja, a gente tem uma tendência de perder músculo aí depois que a gente entra na menopausa, mas não é só para isso, gente. Exercício físico é para a cabeça, principalmente o exercício aeróbico. Contei para vocês que o psiquiatra que cuida da minha saúde mental, ele fala: Cláudia, tem que fazer exercício físico. Então, assim, não é uma escolha. Eu falo para você, é como escovar dente, tem que fazer exercício físico. Ele disse que ele tem pacientes que não fazem exercício, que ele fala, então vai ficar sem medicamento. Ele atrela, tem que fazer as duas coisas, não adianta. A gente precisa. Então, sabendo que a gente precisa, a gente vai colocar em prática. Eu tô chamando a sua atenção porque, assim, todo dia eu recebo aqui especialistas maravilhosos que trazem informação, mas eu quero que você coloque em prática o que precisa ser colocado em prática, porque entrar numa depressão não é nada bom. E a gente recebe agora o médico clínico geral especializado em atenção ao idoso, Dr. Rodrigo Correia. Seja muito bem-vindo, muito bom te receber. E eu Como tô é que vendo você aqui a sua tá? camiseta, tem cura, ansiedade, depressão e dor crônica. Tem cura? Tem cura. Opa, Tem cura. isso é bom demais. Vamos lá, vamos continuar sentadinhos aqui. Vamos voltar pro nosso sofá. Hoje a minha filha, que é muito jovem, ela falou: Mãe, vocês deveriam ficar fora desse sofá, sentado o tempo todo, mas para conversar, né, no tete a tete, Ah, nada bem como um mais bom olhar no sofá, olho, né, né? minha gente? E aí é por isso que a gente tá aqui de novo, doutor Rodrigo, e aí pertinho para a gente conversar sobre depressão em idosos. É um problema que, assim, vem se agravando cada vez mais, né? A gente recebe no consultório muito paciente com depressão, com ansiedade, principalmente na faixa da terceira idade. Então, é um problema de saúde, é um problema de saúde mental. E aproveitando agora que nós estamos no Janeiro Branco, por que que é o Janeiro Branco, na verdade? Porque é uma nova fase. Em janeiro que a gente pensa sempre nessa transição do que nós vamos fazer durante o ano e a gente sempre pensar na nossa saúde mental. Então, aproveitando o janeiro branco, nessa fase de reflexão, para a gente tomar conta da nossa própria saúde e descobrir, principalmente, tratar se tem alguma coisa de ansiedade e depressão.
perfeito. Bom, eu já sei, eu não tenho 60 anos nem mais, né? Mas eu tenho meus 52 anos e convivo com muita gente. Sim. Que já é considerada idosa, apesar de que eu acho 60 anos ainda muito jovem. Mas eu sei que é uma fase delicada. Eu já experimento algumas mudanças, né? Então, meus filhos já casaram. Exatamente. A estrutura da minha casa já é outra. O meu marido, por exemplo, tá aposentado. Então, assim, tem várias coisas que vão contribuindo para um olhar, assim, assustado, tipo, ih, mudou. Sim. Mexe no nosso conforto. Demais. Assim, é uma fase que a gente chama de uma zona cinza, na verdade, porque é uma fase de transição, né? 50, 60 anos é a fase do ninho vazio, por exemplo, que os filhos estão saindo de casa, são os filhos que estão casando, indo estudar fora. Tem muito problema com a parte hormonal também. Então, as mulheres que estão entrando na menopausa e passando por esse período que atrapalha muito também. Tem outros fatores, né? Então, assim, você muda, como você mesma comentou, a estrutura da casa e aí você, as suas responsabilidades são outras. E tudo isso leva a um quadro. E, na verdade, assim, o que a gente precisa deixar muito claro é que depressão é uma doença, não é uma frescura. É, então, eu ia falar isso, porque às vezes a gente fala assim, ah, tá, esses aspectos sociais, ok, tem que aprender a lidar com eles, concordo, a gente aprende, a gente se reinventa e dá pra tirar de letra. Eu, por exemplo, ontem falava assim com os meus amigos, gente, essa fase eu tô amando, porque eu voltei a fazer coisas que eu não fazia há muito tempo já, por conta de ter filho em casa. Então, agora sou eu e o Ricardo, a gente tá curtindo muito a vida e aproveitando bastante. Mas não é só isso. Depressão é uma doença químico-cerebral. Sim, existe é uma doença. Ordem química no cérebro. Exatamente, são os neurotransmissores, a gente chama isso de neurotransmissores, mas são substâncias que estão deixando de ser fabricadas ou que estão deixando de ser recaptadas, né? Falando num quadro um pouco mais técnico, mas essas substâncias, elas acabam atrapalhando o desenvolvimento cerebral e isso é uma doença. Né? Você precisa de um diagnóstico e precisa principalmente de tratamento. É claro que o exercício físico, como você mesma comentou, é fundamental. É claro que você ter uma preparação para você ter um envelhecimento saudável é fantástico. Mas, eventualmente, pode acontecer de ter um quadro de doença. Uhum. E isso precisa ser tratado. Agora, vamos lá, então, tentar entender quais são os primeiros sintomas para que a gente já faça acender aí essa luzinha, né, para que quem esteja sentindo ou esteja entrando num processo de depressão já busque tratamento. Muita gente pensa que depressão é só o paciente que fica deitado na cama e chorando o tempo todo, e na verdade não é só isso, né, tem muitos outros sintomas que aparecem. Eu gosto de dizer o seguinte, qualquer desordem ou qualquer movimento que você perceba de diferente tem que acender uma luz de alerta. Aquele paciente, aquela pessoa que sempre foi ativa e sempre gostou de fazer as coisas e pagar conta e que realmente começa a ficar um pouco mais reclusa, isso pode ser um sintoma. Aquela pessoa que é muito falante, como eu, que fico falando o tempo todo, de repente eu já paro de falar ou deixo de lado as minhas redes sociais, isso pode ser um sintoma de depressão. Uma irritabilidade e uma irritabilidade sem motivo aparente também pode ser um sintoma. Essas alterações grandes de humor é um sintoma depressivo. Paciente que tem, a gente pensa que depressivo fica dormindo na cama o tempo todo, mas não. O paciente depressivo, ele pode ter muita dificuldade de sono, por exemplo, e isso atrapalha todo o desenvolvimento do dia. Então, isso também é um sintoma que pode ser um sintoma de depressão. E, é claro, o paciente choroso também, o paciente que perde, ele fica uma procrastinação, uhum. Aquele paciente que deixa tudo para depois, ele, por exemplo, ele deixa de pagar uma conta ou deixa, inclusive, de tomar banho por conta, isso num caso extremo. Mas ele vai procrastinando, ele vai deixando aquilo para depois, sempre para depois, isso também é um sintoma depressivo. Maravilha. Ontem eu estava lendo que o Conselho de Medicina não aceita mais que a gente, ou os médicos, falem que existe cura para uma determinada doença, né? Que está sempre crescendo, sempre avaliando. Então, aí eu já ouvi, né? Você viu. Sua camiseta. Tem cura. Tem cura para depressão? Tem cura para depressão. É uma desordem química.
E para essa desordem química, a gente tem que fazer um tratamento. Então, a gente precisa de um diagnóstico bem feito, a gente precisa de um tratamento bem feito, né? Não é uma coisa de frescura, de deixar para lá e eu paro de tomar remédio, não. A gente tem que fazer todo um tratamento, existe uma série de outros tratamentos, como psicoterapia, por exemplo. A psicoterapia, que são os psicólogos, são fundamentais para esse tratamento. E ao longo do tempo a gente vai realinhando e deixando de novo esse equilíbrio químico do cérebro normal. Ele volta ao estado normal e você vai sair do quadro de crise e você não vai ter mais depressão, você deixa de ser deprimido. Maravilha. Desde que eu comecei o Vida Melhor, levanta essa bandeira, né, de que depressão é doença, que precisa ser levada muito a sério. E, inclusive, eu defendo muito o não preconceito ao tratamento medicamentoso, porque é necessário, na Sim. maioria das vezes, Sim. né? E tudo bem. E aí o remédio, de novo, eu já sei a resposta, mas vou perguntar porque tem gente que tem a dúvida. O remédio para depressão causa dependência? Alguns remédios, sim. Alguns remédios, eles podem vir a ter uma dependência química e principalmente uma dependência psicológica. Por exemplo? Por exemplo, o quê? O remédio? É. Que tipo de medicamento? Os antidepressivos, de um modo geral, eles causam principalmente a dependência psicológica. É muito comum no paciente ele chegar no consultório faltando 4 comprimidos para acabar e ele está desesperado porque precisa tomar um outro. Né? Então, essa dependência psicológica é causada por conta de medicamento. Medo de voltar a sentir de novo. Exatamente, o medo de sentir o sintoma. E existem alguns antidepressivos que também causam dependência. Né? Então, assim, tudo tem que ser feito com orientação médica para que tudo isso seja dosado de uma forma correta e seja retirado na hora certa. Uhum. A gente faça o desmame na hora certa. Durante quanto tempo normalmente um paciente faz o tratamento para uma depressão? Depende. Não dá para fixar uma data ou um tempo de tratamento pré-definido, porque o paciente, existem vários estágios e vários graus diferentes de depressão, então assim, e varia de cada organismo. O que a gente precisa, na verdade, precisa ter em mente, nós médicos, é que a gente precisa reorganizar a parte cerebral do paciente e ajudá-lo também a reorganizar a vida dele. Não adianta nada eu cuidar só da parte medicamentosa e não cuidar, por exemplo, do exercício físico ou de um contato social, de manter sempre atividade. Né? Então, tudo isso também precisa ser dosado e colocado tudo isso na mesma balança. Quer dizer, inclui aí um monte de coisa, né? Por isso que a gente fala que depressão exige tratamento multidisciplinar. Exatamente, é um tratamento. Importante. E é um tratamento diferente, por exemplo, daquele tratamento da dor de garganta, tá? Você toma antibiótico por 7 dias, não é assim, Sim. né? É, tratar dor de garganta, gripe, isso tudo é mais fácil. A gente dá o remédio e acaba, o paciente acaba nem voltando para contar como é que tá. O paciente deprimido, não. O paciente deprimido, ele precisa desse amparo, desse apoio e desse acompanhamento o tempo todo. Os meus pacientes do consultório, todos eles têm o meu WhatsApp. E entrar em contato com qualquer alteração. Isso é importante. Isso é muito comum. Depressão pode causar dores pelo corpo ou dores pelo corpo pode causar depressão? Pode. Pode, na verdade, um dado que a gente tem, que e não existe isso, mas no consultório é muito comum, estar atrelado a depressão e ansiedade, a fibromialgia, por exemplo. Porque são distúrbios que acontecem quimicamente no cérebro e que acabam refletindo no corpo. Então, o paciente ele pode ter muita dor nas costas, ele pode ter muita dor nas juntas. E assim, essa prostração, você está dizendo? Essa vontade de não fazer as coisas. De não fazer nada. Aquela vontade de não fazer. Eu acho que procrastinação, quando a gente deixa para depois. Né? Essa procrastinação do paciente também faz com que ele se sinta mais inválido e esse sentimento dele também pode gerar muita dor. Então, assim, é um distúrbio psicológico que pode causar tudo isso. É bom, a gente coloca na parede, né? A gente quer saber mesmo. Por exemplo, a Júlia Loyola, ela quer saber. Mãe dela tem 72 anos e sofre de depressão. Devo levá-la em psicólogo ou geriatra? Nos dois. Nos dois, né? Nos dois. Uhum. Passar no geriatra, fazer um bom diagnóstico, né? E ter certeza se isso é realmente uma depressão.
e procurar um psicólogo, porque psicoterapia é bom na vida toda, principalmente no paciente deprimido. Com certeza. Eu aconselho primeiro levar ao geriatra, porque aí ele faz o pedido, de repente, se você tem convênio médico, aí o convênio cobre o psicólogo. Daí dá para fazer. Mas as duas coisas são... mais tranquila, mas são super importantes. A gente... terapia é vida, né? Podendo, tem que fazer, né? Daniel Giacomo de Barra Mansa, meu pai, um idoso de 75 anos, começou o tratamento para depressão e está há 12 dias tomando 5 gotas de Êxodos à noite e Somalium 3 vezes ao dia. Mesmo assim, ele não consegue dormir e amanhece diariamente com crises de ansiedade fortíssimas, se joga no chão, perturbado, não fala coisa com coisa. Isso é normal? Não. Puxa. Não é normal e eu aconselho, na verdade, ele a passar por um geriatra e fazer um bom diagnóstico, porque isso não, pelo pouco que eu li, pelo pouco que eu entendi, não me parece ser só um quadro depressivo. Parece que tem mais coisa associada. Ajuda um pouco mais, doutor. Olha, lá de Barra Mansa, Rio de Janeiro, eu conheço Barra Mansa, caminho aqui de São Paulo para o Rio. É, esses medicamentos, eles são talvez adequados? Eles podem dar esse tipo de comportamento, não, essa ansiedade? Não, assim, se fosse um quadro somente ansioso, com essa dose de medicação, talvez ele teria um pouco melhor. Eu acho que a dose do Êxodos está um pouco baixa, né? 5 gotas é muito pouco para o Êxodos, mesmo sem saber a dosagem desse Êxodos, parece ser de 15 miligramas, então ele está com uma dose muito baixa ainda. Uhum. E não me parece que é um quadro apenas depressivo. Eu acho que tem coisa associada no meio, por conta do que ele me passou e pelos sintomas que ele está sentindo e pela idade do paciente. Então, eu acho que ele precisa procurar um geriatra. Tão duro, né, Daniel? Imagino aí como é que você está se sentindo. Um abraço para você e que você encontre um excelente médico, tá bom? Maria Aparecida está perguntando, quantos anos pode perdurar uma depressão? Trato há 12 anos, sendo os últimos 6 sem interrupção. Depois que passei dos 60, parece que até piorou. Tem a ver com a idade? Nunca vou me curar? Vai se curar, mas a gente precisa de um bom tratamento. Na verdade, a gente precisa entender direitinho qual é o quadro depressivo dela, fazer um ajuste de dose, né? Porque 12 anos de tratamento sem sair da crise é porque a gente precisa de um ajuste de dose e fazer uma medicação, talvez alguma medicação alternativa, fazer com psicoterapia também. É isso que eu ia falar, né? Tem que fazer também, porque às vezes o medicamento vai até onde ele pode, né? Mas sim, a pessoa também precisa estar... A gente precisa de todos aqueles auxílios que a gente combinou no anteriormente. Precisa de exercício físico, precisa de retomar atividade social, precisa de ajuste de dose, precisa de um psicólogo estar sempre acompanhando e a gente precisa regularmente passar no médico para ver se está tudo certo ou se a dose do remédio está errada. Maria Aparecida, ela está aqui em São Paulo, está pertinho no Taboão, bora. Tem que ajustar isso tudo aí, porque a vida não espera, viu? Tem que ser feliz. Mariana está dizendo, meu pai de 69 anos tem Alzheimer. Mesmo com as falhas na memória, ele pode ter depressão? Então, o paciente com Alzheimer, o início do diagnóstico do Alzheimer é muito parecido com um diagnóstico de depressão. O paciente em questão, o pai da Mariana, ele já tem um diagnóstico de Alzheimer. Então, dificilmente ele vai cursar junto Alzheimer com depressão. É muito difícil que tenha esse cruzamento. É muito mais comum que esse distúrbio do Alzheimer tenha levado ele a ter sintomas parecidos com os sintomas depressivos. E tem alguns pacientes com Alzheimer que a gente trata com antidepressivo, mas não para depressão em si, mas para melhorar alguns sintomas, como o caso de crises de choro, mas assim, não é um quadro depressivo clássico. Uhum. É um caso depressivo por conta de alterações na parte cerebral. Novo, né? 65 anos. Muito novo. Muito novo, muito novo. Ontem eu vi no Instagram até, não sei se faz sentido, porque às vezes a gente recebe na internet algumas coisas que não foram de fato estudadas, mas dizendo que existem já estudos que estão relacionando o vírus da Covid ao aparecimento precoce do Alzheimer. Então, é muito cedo ainda para a gente estar relacionando isso, porque, na verdade, assim, a Covid em si, ela tem 3 anos de existência a doença. Então, a gente não tem como ter certeza absoluta de que ela tem algum fator desencadeante. É muito pouco tempo de estudo ainda.
Mas, assim, se a gente for pensar que um dos sintomas da Covid é uma perda de memória, mesmo que transitória, ele pode ter relação direta com o surgimento de Alzheimer. Mas isso é uma coisa que nós vamos perceber e saber daqui a 20, 30 anos, que é o tempo de curso dos pacientes até desenvolvimento de doença, da doença. É, perda de memória transitória, não sei não. A minha não foi muito transitória, não. Ela está aqui ainda. Assim, você acredita que eu tive perda de memória a ponto de eu esquecer medicamentos que eu uso todo dia? O nome do remédio vinha e eu não conseguia passar para o papel. Mas isso está normal e não é só aconteceu com você. Acontece comigo e com a maioria das pessoas que eu convivo e que fala que teve Covid. É impressionante o tanto que afetou a nossa memória, né? A minha recuperou, graças a Deus. Terrível. Graças a Deus. Que coisa boa. Isso é bom demais. Vamos lá. Próxima pergunta na tela é do Igor Brusque, de Salto. Irritabilidade excessiva no idoso pode ser sinal de depressão? Sim, pode. É, são essas alterações de humor que a gente comentou anteriormente, né? Paciente com depressão, ele é um paciente que pode ter vários sintomas diferentes. Essa alteração de humor é um sintoma clássico de crise depressiva. O paciente que se irrita muito fácil, ele está mostrando para o médico que ele tem um distúrbio de neurotransmissor, ele tem um distúrbio de condução. Então, alguma coisa está acontecendo, o paciente não era assim, pelo que eu entendi na pergunta, mas o Igor precisa realmente procurar um colega, procurar um médico, para a gente fazer esse diagnóstico e medicar o paciente assim que possível. Ok. Próxima pergunta, vamos lá, é da Janaína, via Instagram. A depressão por falta de hormônios femininos, no caso de ficar idosa, pode ser curada com a reposição hormonal? Ela pode. Se esse for o fator determinante para uma depressão e não tiver outros fatores associados, geralmente tem fatores ambientais e fatores físicos. Se o fator físico for por conta da queda de hormônio, como a reposição hormonal, ele melhora muito os sintomas e aí a parte social também começa a melhorar de um aspecto todo. Então, no caso da Janaína, é interessante procurar um bom ginecologista, ver se pode fazer essa reposição hormonal, que essa reposição hormonal, se for esse o fator desencadeante, vai melhorar muito o quadro depressivo. Perfeito. Aliás, eu sempre gosto de falar, quando eu falo de depressão aqui com um especialista, da importância de checar e dosar os hormônios, porque eu nunca vou me esquecer. Eu lá, nos meus 40 anos, achei que eu estava com depressão e pensei, como é que eu posso estar com depressão? Sou tão feliz, sou tão alegre e não passava, e triste, prostrado, e cansado. Eu estava com hipotireoidismo. E aí pode ser que culmine na mesma fase, né, 40 ou mais, e aí você confunde. E tem gente que confunde e não vai ver, e fica aí achando que está com uma coisa e a outra, não trata, não tem solução. Esse negócio de ficar pegando dica de amigo, dica de internet, gente, ó, tá aqui o Dr. Rodrigo. Eles estudam sem parar para nos ajudar, então consulte um especialista. Isso. Próxima é da Rita. Minha sogra tem 75 anos, tomava o Amitril, amipreptilina, faz 3 anos, mas ultimamente estava desanimada e perdeu pouco do apetite que tinha. Ela já é bem magrinha, o que fazer para estimulá-la a comer? Bom, Rita, o importante é a gente fazer um tratamento, melhorar um pouco o tratamento dela. Eu acho que assim, o Amitril, ele não é a primeira escolha de tratamento de depressão. Existem outros medicamentos melhores, mais novas e mais modernas, que ajudam o paciente, de um modo geral, a melhorar. A gente só vai melhorar o apetite dela melhorando o quadro depressivo dela. Porque enquanto ela estiver nesse ciclo vicioso de que as coisas estão ruins e ela vai se sentindo cada vez mais prostrada e cada vez com menos vontade de fazer as coisas, e esse ciclo que ela não consegue sair vai piorando cada vez mais a vontade de se alimentar, porque você perde o prazer também de comer. Come só por obrigação e aí come cada vez menos. É isso. Obrigada, Rita, pela sua participação. Vamos lá, a próxima pergunta é da Ivana Brown, de Foz do Iguaçu. A quetiapina é indicada para idoso com depressão? Já faz uso de Sebrilin, Roidorme e Frontal. Então, a quetiapina, ela pode ser usada como um antidepressivo, tá? Só que ela não é, como eu falei da amitriptilina, ela também não é de primeira escolha. Tem outras medicações melhores. A quetiapina, para a gente saber, a quetiapina ela é um antipsicótico. Ele serve para você não ter crise.
Então, ele segura as crises, a quetiapina. Então, não é, de fato, a primeira escolha para um tratamento depressivo. Ela faz uso de outros antidepressivos, mas a quetiapina é para segurar a crise e não para tirar do quadro do fundo do poço, que nem a gente estava falando agora há pouco. Bom, doutor, recado final aí para a gente ajudar, de fato, as pessoas que estão assistindo, que querem mais informações sobre depressão em idosos. Não, o recado final é assim, a gente saber que depressão é uma doença, depressão precisa de tratamento e existem tratamentos bons para isso. Existem terapias alternativas, existe psicoterapia, existe tratamento medicamentoso quando necessário. A gente tem que saber sempre dosar essa medicação e isso quem pode fazer é só o médico, para a gente não ter aquele vício, principalmente o vício psicológico, a dependência psicológica do remédio. E eu queria deixar minhas redes para quem quiser passar mandar alguma pergunta. Já. Pode mandar, então. Pode mandar pergunta para mim. Lá no Instagram, Doutor Rodrigo Correa. Entra lá, já segue e já manda pergunta. Doutor Rodrigo Correa. Tudo junto. Capricha, tá bom? E se quiser marcar para bater um papo, é 13 99622-7521. Você atende no Praia Grande? Não. Na verdade, assim, eu já morei no litoral, mas agora eu moro em São Paulo, é só o meu número mesmo. Ah, mas você atende aqui em São Paulo? Atendo em São Paulo. Então tá. E atendo online também, porque eu tenho paciente no Brasil inteiro. Muito obrigada, doutor Rodrigo. Cláudia, obrigado. Até a próxima. Foi uma alegria te receber. Uma ótima semana. Obrigado. Obrigada. Muito obrigado.